Aí, ó. BMW X1. Problema crônico dessas lasanhas. Faz uma barulheira dentro do carro. Esse suporte no motor ali, ó. Bem facinho de trocar. Tira a capinha aqui. Tira a capa de roda. Afasta o caninho aqui, ó, da água. E esse fio. Ele vai sair aqui por baixo aqui, ó. Nessa posição aqui, ó. Calça com cavalete, tira esses 3 parafusos. Tem aquele parafusinho 8 que fica no suporte do motor. E um que fica nesse caninho aqui. E mais um que fica preso no chassi do carro, do lado. E mais umzinho fica lá embaixo, ó. Tirou os parafusos, tirou o suporte, dá uma levantadinha, uma baixadinha no carro. Ele passa bem aqui pelo meio aqui, ó, pra baixo. Por baixo aqui assim, ó. Show de bola. Servicinho. Cobrar em 2 horas, vamos dizer, de serviço. E é isso. Um abraço. Curte, comenta, se inscreve no canal. Tamo junto.